na piscina. O papai está com a roupa de banho dele. A mamãe está com a roupa de banho dela. A Peppa está com a roupa... Vamos lá pra você ver. Vamos lá. Ah, toma. Oi, eu sou o Goku. Peppa, George, deixe o papai colocar as boias em vocês. As boias em vocês. Pronto, George. A sua boia faz você parecer um rapaz. Agora eu. Ótimo. Agora podemos entrar na... Just a young gun with the quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box, fit the mold, have a seat in the foyer. Take a number, I was lightning before the thunder. Thunder, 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 thunder. Muito bem. Já avisei que vai dar merda isso. Hey, George, mas não precisa ficar espirrando tanta água. Aqui está a Rebeca e seu irmãozinho, o Richard. Oi, Rebeca! Oi, pessoal! Oi, eu sou o Goku. Richard, segure essa prancha e comece a treinar batendo os pés. George, quer tentar também bater os... Não! Os pés? Já avisei que vai dar merda isso. Bem, quando o George e o Richard forem mais velhos, eles vão saber nadar que nem a gente, não é, Rebeca? É. Ai! O Richard tem um regador de brinquedo. Para, Richard! Ah, puxa, o Richard deixou seu regador cair na piscina. Mamãe! Cale a boca! Cale a boca! Muito lá no fundo. Mamãe! Não se... Cala a boca! Cale a boca! Cale a boca, Jorge! Filho da Por mãe. Favor, segure meus óculos, mamãe. Viva! Aqui está. Muito bem, papai. Eu nado muito bem debaixo d'água, mamãe. Oh. Regador é coisa de bebezinho. Nós podemos saltar do trampolim agora? Sinto muito, Peppa. O trampolim é só para adultos. Oh. Alegrem-se. Podem me ver mergulhando. Papai bobinho, essa sua pança é grande demais. É o quê? Eu era mais jovem, ganhei troféus por mergulho. Ah, mas isso faz muito tempo, papai. Ainda bem que eu continuo forte e em forma. Seguro meus óculos, por favor. Vão me ver melhor se ficarem na lateral da piscina. Por favor, não espirra água na gente, papai. É claro que não vou espirrar água em vocês. Eu preciso de um trampolim mais alto. Já avisei que papai, vai dar merda cuidado, isso. Cuidado, por favor. É, não espirra água, papai. Não se preocupe, Peppa. Não espirra água na gente, papai. Eu disse que não Obrigada, papai. Muito bem, papai. Eu não preciso de toalha, Peppa. Eu tenho um jeito especial de me secar.